Mulher rendeira. Aí, compadre Gabriel. Tá indo pra onde, Márcio? Eu tô indo pra casa, rapaz, que eu não vejo a hora de se deitar com meu amorzinho. Rapaz, se eu fosse você, eu não ia agora pra casa, não. Oxente, menino. O que é que tem de eu não ir pra minha casa? A casa é minha, eu chego na hora que eu quero. Rapaz, me disseram que sua mulher tá com outro cabo lá dentro da sua casa, em cima da máquina de lavar. Como é a história? É, Minha mulher em cima da máquina de lavar? sim. Pois agora que eu vou pra casa e quebrar o pé do vidro dela, ele que tem em cima da minha máquina. Tenha calma, tenha cuidado com sua apendicite. Eu quero saber com danado de penicida, ela pode até estrangular, que quem vai pra casa agora sou eu. Homem, não vá agora não, faça o seguinte, espere mais um pouquinho pra evitar comentário. E se ela quebrar minha máquina de lavar? Homem, se não quebrou até agora, não quebra mais não. Eu vou seguir seu conselho, porque existe um ditado que diz, olha, só é corno aquele que sabe. E se eu chegar em casa e não tiver mais ninguém, eu acho que ninguém vai falar mais de mim, não. Gabriel, eu vou fazer o seguinte, ele entrou pela porta da frente? Foi. Após eu vou entrar pela porta de trás. Que eu disse a minha amor que já ia chegar de 5 horas e já tá dando as 5, no mínimo ele já tá saindo, olha. Fique com Deus.